Traz ele aí. Maceira da bagulho. Tá, ficou bom, hein, mano? Ô, quando nós for pra Pernambuco dá pra nós levar, né? Ó o Gabriel. Só dando um talento na máquina que ele vai dar um rolê, ó. O Rafinha. O bagunceiro. Ô Júnior, dá uma puxada no bagulho de longe. Porra. Caraca, o bagulho vai alto, mano. Olha. Tá o dono aqui da bagaça, Juninho. Parceira lá. Porra, tu tá numa prática do caraca agora, hein?